Verstärkung! A arma era controlada por tropas austro-húngaras. Eu teria que acabar com elas para poder usar a arma. Esquadrão de bombardeio inimigo. Eu precisava derrubar todos eles. Não havia reforços. Se aqueles homens morressem, nosso avanço seria completamente interrompido. E eu teria perdido Mateo. Depois que os primeiros caíram, eles começaram a mirar em mim. Mas eu tinha que defender Mateo. Eu precisava resistir. Armadura? Claro, claro. Nada poderia arranhá-la. Mas então, os aviões se afastaram.
Quando levantei, pensei que tinha morrido e ido para o inferno. Eles explodiram a montanha. Eles nos condenaram. E a si mesmos. Meu Deus, Mateu. Tinha de encontrá-lo. Então entrei naquele inferno. Não tinha outra escolha. Precisava encontrar o Mateu. Ele podia estar em qualquer lugar. O pensamento foi reagir. Diversos de nossos homens estavam encurralados. Eu precisava salvá-los. Nós já podíamos ouvi-los antes de vê-los. Veículos blindados saindo do forte inimigo. Mas você não estava mais com seu equipamento. Havia caixotes de armas inimigas nas cabanas. Nós pegamos tudo e nos preparamos.
Nós já podíamos ouvi-los antes de vê-los. Veículos blindados saindo do forte inimigo. Mas você não estava mais com seu equipamento. Havia caixotes de armas inimigas nas cabanas. Nós pegamos tudo e nos preparamos. Força de vontade. Eliminamos o poder de fogo deles. As cabanas estavam seguras e eu precisava seguir em frente. Você não contou. O Matheus estava em alguma das cabanas? Não. Os homens disseram que a unidade dele estava mais à frente. Parque, presto! Via! Dobbiamo conquistare il forte! Cada pedaço de mim queria sair das trincheiras, mas eu podia ouvir gritos em italiano. Sabia que meus amigos estavam presos. Por onde eu virasse os olhos, tarde demais, me senti sozinho entre fantasmas. Após algum tempo, nem conseguia mais olhar para os corpos. Ele tinha que ter alcançado o forte. Algumas das coisas que vi, tesouro, precisava me convencer de que eu não estava morto. Como que? Fogo. Fogo por toda parte. Havia duas maneiras de entrar no forte. Eu poderia seguir pelos túneis subterrâneos ou poderia seguir pela superfície. Dar a volta no forte e entrar pelos fundos. Não havia entrada pela frente? Eu não tinha mais minha armadura. Era impossível. Thank you.
puta! Não sabia por quê, porém sentia que Mateu não estava lá. Ainda penso naquele campo, todos os dias. Quase tinha desistido de procurar. Comecei a ter esperança de que Mateu tinha escapado. E então? Não! Não! Estou ouvindo? Você... Ele nunca envelheceu. E aqui estou eu, ainda. Quem decide essas coisas? Buon compleanno, Mateo.